E aí pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Espiritismo Raiz com Eduardo Sabag. Bom, antes eu já quero falar para vocês uma coisa. Já se inscrevam nesse canal se você ainda não está inscrito. E se inscreve no outro canal que eu vou colocar aí abaixo. Porque eu estou realmente com dois canais e eu não sei qual vai ser o futuro dos dois. Mas por enquanto a gente está postando alguns vídeos de um e alguns vídeos de outros. Então tenha certeza que você está inscrito nos dois. Eu vou colocar aí no, na descrição. Link 1, ops, canal 1 e canal 2, tudo bem? Bom, sejam bem-vindos. Eu vou pôr um pouquinho mais para trás, porque vocês gostam de ver os cachorros, né? Então tá bom. Como vocês sabem, mudei para Balneário Camboriú, trouxe meus cachorrinhos, né? Separei. E eu fiquei com esses três aqui. O urso, todo mundo conhece. O Mini e a pequena. Sendo que o urso é filho do Mini com a pequena. Então é isso aí. Vamos ao nosso vídeo de hoje. Bom. Então não se esqueçam, pessoal, isso é muito importante, de se inscreverem, tá bom? No canal aí abaixo. Tá frio pra caramba aqui, mas eu sei que tá frio no país inteiro, né? E eu peço desculpas aí que eu não tô conseguindo postar dois vídeos por dia, porque eu tô meio nessa dúvida que eu faço com o canal, com o outro. Mas os dois canais vão ter conteúdo, só que eu vou separar depois, então segue nos dois, tá? Então vamos lá. O tema de hoje, que eu vou contar pra vocês uma história, e que realmente aconteceu, né? Um dia, eu tava dormindo, e eu fui atacado, isso foi lá no começo da minha mediunidade, eu fui atacado por obsessores, eram quatro. Eles me pegaram e eles começaram a ser na porrada comigo. E aí um me deu uma porrada tão forte que eu acordei. Eu acordei, olhei, aí eu falei, caramba, eram obsessores. Aí eu dormi de novo, porque eu fiquei, queria descontar, né? Dormi de novo, fui pra porrada de novo, aí eu acordei de novo. É óbvio que não é isso que é pra fazer. Se você acontecesse com você, não fique querendo a porrada dos obsessores, pelo amor de Deus. Quer dizer, você tem que se defender também, né? Mas o que que é o certo? Você sair da sintonia deles, né? Como eu tava no começo do espiritismo, não tinha muito essas coisas e tal, eu acabei, sei lá, né? Eu não lembro direito, porque na verdade faz um bom tempo e eu não conversava muito com os espíritos nessa época. Eu tava no começo da mediunidade. Mas foi claramente, era muito interessante, porque eu dormia e pum, acordava no mundo deles, acordava no nosso mundo. Mas por que eu tô contando essa história? Porque muitos de vocês falam sempre que isso acontece. Há muitos relatos, inclusive, já coloco o seu relato aí abaixo, de pessoas que foram dormir e aí acordam com, por exemplo, sendo atacados por alguns obsessores, ou obsessor enforcando, ou tentando abusar sexualmente. Ou agredindo verbalmente. Vocês relatam muito isso, não é? Então, qual é o conselho que a gente vai falar aqui? O que que a gente tem que fazer hoje em dia? É o que eu faço, óbvio, né? Mas o principal, reforma íntima, obviamente. Porque se você está com uma reforma íntima em dia, se você está fazendo bem e não fazendo mal, está controlando as suas más inclinações, né? Não fica nervoso, não deseja o mal dos outros, não tem depressão. Claro que é difícil a gente ter tudo, mas se está fazendo um esforço e não tem vícios, não bebe, não fuma, não sei o quê, você nunca vai ser afetado por obsessores, porque eles não conseguem entrar na sua sintonia, entendeu? Então, o medo também é algo que baixa muito a sintonia, por isso que você não pode ter medo de obsessor de forma alguma. Obsessores são só espíritos, e eles estão no mundo espiritual. Eles só vão conseguir te afetar se você baixar de fato a sua vibração. Então é muito importante manter a reforma íntima em dia. Isso é o básico do básico. Segunda coisa, importantíssima, fazer o evangelho no lar na sua casa. Você tem que fazer o evangelho no lar, fazer o estudo. Por quê? Já expliquei várias vezes aqui no canal. Você mantém a sua casa limpa. Os espíritos vêm fazer o estudo, removem as energias ruins que estão ali, removem os obsessores que eventualmente podem estar. Trazem outros espíritos para aprender, acaba o evangelho, eles levam embora, eles deixam uma capa que protege a casa toda. Não deixa que espíritos inferiores entrem de fora para dentro. Entretanto, isso aí não vai durar para sempre, vai durar até alguém fazer alguma coisa errada, e aí vai se furando e aí vai acabando, né? Outra coisa que é muito interessante é fazer uma prece antes de dormir, uma prece de coração, é ler um livro. Lê o Fonte Viva, assim, o Fonte Viva, que eu dei o exemplo, que tem para baixar na internet, ele é muito difícil, com certeza. Mas se você lê com muita atenção e lê a última frase, lê e relê, você começa a acertar. E aí fica fácil de você
ler, assim, vamos dizer, antes de dormir. Ou pega um outro livro, baixa os audiolivros. Eu já falei que aqui, meu, tem uns audiolivros do Livro dos Espíritos, do Evangelho. Na verdade, o bom seria o Evangelho. Porque quando você vai, você fala assim, ó, antes de dormir eu vou ouvir um Evangelho. Chega lá no YouTube, pá, Evangelho no Lar, audiolivro, escolhe um ponto e ouve. Meu, é impossível você não melhorar de vibração. Não tem como. É impossível. Você melhora instantaneamente. Porque a hora que você começa a ouvir aquele conteúdo, você tem que prestar atenção, hein? Pelo amor de Deus, não vai se distrair. A hora que você começa, você automaticamente começa a receber energia dos espíritos superiores. É automático. Então você vai obrigatoriamente se melhorar. E aí, a hora que você vai dormir com uma boa sintonia, você não será afetado, né? Vamos lembrar que o Divaldo Franco conta uma história que tinha um obsessor que ia atrás dele e que aí antes de dormir ele fazia bastante prece e ficava em boa vibração para não ser afetado. É isso mesmo. O obsessor não consegue pegar a gente vai em boa vibração, né? Então o que eu falei aqui, eu contei uma história que realmente aconteceu, mas o certo não é dar porrada no obsessor, o certo é ficar em boa vibração. Isso é o que é o certo, né? Porque o obsessor ele precisa de ajuda. Então às vezes vocês perguntam, mas Eduardo, o que que eu faço se o obsessor não me perdoa, não sei o quê? O certo. Eu vou fazer outro vídeo, melhor. É, bem melhor. Vou fazer outro vídeo, boa ideia. O próximo vídeo vai ser como que o obsessor pode me perdoar. Então é isso aí, pessoal. Então é isso aí, eu não gosto muito que fique o nome dele. Então é isso aí, pessoal. Valeu, muito obrigado e até a próxima. E lembra de curtir os dois canais, hein? Tchau.